começar pelo pai. Tô terminando, aí a mostra pra tia, certo? Eu mando a foto, se a senhora quiser. Oi. Vai ter mais tarefa além do desenho? Não, só o desenho. Tá bom. Ah, deixa. Tchau, então. Você já fez, amor? Sim, já fiz. Cadê? Deixa a tia ver. Deixa ele mais pra primeiro desenho. Isso. Você colocou os nomes? Deixa eu te ver. Colocou. Coloquei aqui embaixo e em cima das cabecinhas. Tá certo, amor. Goodbye, olha. Estudem, viu? Estude. O assunto para ser estudado para avaliação da sexta-feira é toys. E os membros da família. Eu tenho um aplicativo que desde hoje eu não desinstalei. Aquele do Duolingo. Fala tudo sobre inglês. Eu vou aprender tudo lá sobre inglês. Isso, é muito bom. É só lá. Eu acertar nas respostas certas. As páginas que vocês terão que estudar é da página 65, que é o começo do assunto da festa de aniversário, né? Da página 65 até a página de hoje, desse desenho aí que a gente fez hoje, certo? Tá, tchau, tia. Goodbye. Não. Oi, Highlander. Vamos fazer os nomes aqui. Aqui é Cecília. Não é? Oh. Tchau, tia. Cecília. Terminou, oi, Highlander. Eu vou sair, porque até que você não me manda o convite de amizade. Deixa a tia ver. O que eu achei, sabe qual foi? Uma careca. Deixa a tia ver. Deixa eu lhe mostrar quem eu sou, viu? Daí você até escreve, por favor, viu? Tô vendo, amor. É rapidinho, viu, tia? Tá ok, Mariane. Olha, o pai. Cecília, eu tenho um cabelo. Entrei. Oi, amor. Oi, amor. Terminou? Play. Já fez, né, Cecília? Quando é a prova? Sexta-feira. Sexta-feira. Como é o inglês? Oi? Oi? Como é o inglês? Me. Me. Me ou I? Me ou I? Me. Oi? Oi? Obrigada. Nada, amor. Você pode colocar na onde você desenhou você só um i. Você só você quer dizer ai. Tá bom. Olha só, estudem esse assunto de hoje, essa revisão de hoje, que vocês façam uma boa prova, não esqueçam, na construção pós e pré, certo?
certo? E o dia valente, uma boa prova para vocês. Uma prova para vocês. E vamos finalizar essa atividade. Quem não terminou de desenhar e vai pintar, depois vocês pintam. Tá certo? Tá certo? E vamos finalizar a aula de hoje, tá bom? Goodbye. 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 Beijo. See you tomorrow. Até a próxima aula. Goodbye. Goodbye, Cecília. Bye. Goodbye.